pessoa. Esqueci de ajudar a ela como ela me ajudou. E não quis me separar. Ela também estava perdida e por isso se agarrava a mim também. Funciona uma passagem de som. É uma coisa esquiderem, pode acender as luzes. Funciona assim. Eu tô aqui, eu não tô ouvindo a guitarra. Então eu vou pedir pra aumentar a guitarra, por favor. Mas é, porque a gente tá aqui, a gente não ouve o que vocês ouvem. A gente ouve nessas caixinhas. Então eu vou pedir pro nosso técnico aumentar a guitarra. Continue tocando numa boa. O baixo tá alto demais, então a gente vai pedir pra baixar o baixo aqui no palco. Isso, a guitarra aumentou demais, pode abaixar. Isso. Agora Fred, violão, vamos lá. Acorde. Yeah.
essas músicas. Você tá em algum lugar, eu sei. Foi pra você.